Flow Games, aonde você encontra tudo em jogos, acessórios, pré-venda com o melhor preço da região. Link na descrição. Temos que ajudar o Tiozinho, né? Cadê o Tiozinho? Cadê você? Onde você? Onde você apareceu? Você nem apareceu ainda. O meu tá carregando. Ah, então beleza. Eu já tô no, eu já tô tô no mapa já. Deixa eu ver onde é que você tá. Ó, ah, tô aqui, ó. Vamos, vamos ver. Agora vê se você consegue farmar. Acho que sim. Conse... Ah, então beleza. É que a gente tá numa pública agora, né? Então agora é a. E aqui, galera, é cooperativo o tempo todo, mano. Acabei de entrar, Andresa Vicente. Muito obrigado pela presença aí. Tamo junto e é nóis. Cara, eu acho que é a live mais longa que eu tô fazendo, cara. É, normalmente é uma hora, uma hora e pouco. Hoje tá. Metalha, estraga metralha. Tô no caminho certo. Tá boa, tá fluindo. Melhor, melhor estraga metralha. Tá no caminho certo. Tamo junto, cara. É nóis. Agora me diz uma coisa, minha O que a gente farma aqui, será que quando a gente sai vai para outra fase? Continua? É, fica, fica no inventário. Porque eu tava com um puta monte de, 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 de lajota aqui, de tijolo, um monte de coisa e ficou tudo, cara. Mas aí o que, que acontece? A gente tem a opção de ficar aqui acabando com a fase. Toda, é, né? ou a gente pega e vai direto, ah, né? Vai buscar não, só que a gente não. tem que localizar a do Lars. Entendeu? Pra ajudar o Lars. Uhum. Tô falando isso porque há é muita coisa pra poder é, pegar, Então, né? vamos lá, deixa eu ver onde é que é a van aqui Tá, tá, aonde que vai ser a van do Lars? Não tem nenhum lugar, assim, marcando no mapa por enquanto, né? É, a minha maior dúvida nesse jogo era o seguinte É que você pode fazer uma base e tal Depois você pode ir no meio da cidade pra poder pegar recursos Acho que eu achei a van, onde vem c... cá Deixa eu ver, você. Qual... Tá bom deixa de ver. Ah... Não, não é o C ah, achei, achei, vamos lá Aí, vem cá. Os caras cara não, não tá. Sepa, os não tá nem aí, cara. Aí, ó. Vem. Ah, van lá, ó. Ah, beleza, vem. show de bola. Ah, Mioto localizou a van, cara. Meu nome é meio complicadinho depois de sacostar. É. Vou chamar de miojo. Tá bom, meu nome é Thiago. Vai ficar mais fácil. É, agora nós temos que ver qual que vai ser a missão, né, galera? Vamos ver aqui. Vamos ver... Instalar dispositivo voador, cara. Vamos lá, vamos instalar o dispositivo voador. Você instalou? Não, rapazinho, ó, nem encontrou a van e já veio instalando aí. o seu Zé Ruela. Deposite gulos. Cadê? Onde que vai ter que. De... Ah, tá aqui. Ah, eu não tenho, cara. Eu não Quero tenho os baguinhas azul, Nós temos que achar os bagunhos azuis. Você tem? Ah, a gente tem que procurar, é. Você não tem nenhum aí? Não, né? Tem não, tá. Vamos procurar tem. então. Vamos procurar, vamos achar. Ah, não, o cara achou uma. Tem algumas coisas que a gente tem que quebrar É, né? pra achar. Ah, é, eu tava te perguntando. É, o que acontece? A minha maior dúvida antes do jogo sair era o seguinte: você pode fazer uma base, Sim. certo? Então, é como se fosse a sua casa. Só que aí, vamos botar que o jogo vai fazer uma casa pra cada um. Como que funciona isso? Ou é o jogo limita você com fase. Não, você tá dentro da Eu fase, acho, que é, faz eu uma acho base, que é tipo assim, é cooperativo, é. né? Eu acho não, é cooperativo, né? Você tem que. É tipo com o pessoal aqui, entendeu? Não adianta você fazer assim, não. Vou fazer uma base individual então, para assim, mim. Você não, vai ter. Vai ter um lugar onde você vai ter que fazer. Que no caso, posso dizer que é a sua é. base, né? Ninguém vai lá, né? Caramba, velho. Zumbi aqui mexendo o saco, cara. 75% do mapa foi removido. 75%? É, mostrou mal. Cara, quase morri. Aqui. aqui, esse jogo é um jogo que você tem que jogar com calma, com paciência. É, eu quase morri aqui. Você não deixar nada para trás e tal, né? Tô buscando os itens aqui, mas tá. Tem zumbi aí perto de você, não tem? Deixa eu ver como é que tá aqui os comentários. Qual é o estilo tem de gente, jogo né? o Jefferson Mota tá perguntando? Ele é, ele é um jogo cooperativo onde você tem que juntar as forças, construir uma base e defender um certo objetivo. Como se fosse defender a bandeira, vamos dizer assim, para ser mais específico. Ele é tipo um jogo de sobrevivência. É, só né? que daí você tem um ponto para defender, né? Tipo, ó, vamos defender, por exemplo, o um X isso, ponto. Isso aí. Entendeu? Só que a gente vai ter que achar o bagulho lá os, os blue glue. Tô correndo atrás aqui pra ver Não acha nenhum, pra cara. Será que os caras achou os parceiro? E aqui tem, deixa eu ver se aqui, ah, tem alguém aqui em cima já, né? Então nem adianta. Tem? Não, tem não. Tô farmando aqui, deixa então, eu ver. Aqui... Deixa eu ver aqui, cadê? Ué. Ah, mano. Olha ah, lá, ó. o bagulho marcou no mapa, ó. Tem um bagulho no mapa marcado lá, eu vou lá. É, marcado, marcou, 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 marcou. Ah, Olha lá, os caras já, eu acho que já se ligaram agora e já viram lá. Ah não, não. É a van, caramba. É a van. Eita, cai lá em... lá de cima, mano. Cadê? Você... Que é isso aí onde você tava? Sei lá, cara. É um baguinho aqui de. Sei lá, fica uma luzinha piscando aqui. Opa, <laughs> achei uma entrar, caverna. Né? Achei uma caverna. Eu acho que de repente aqui vai ter. Tô aqui, eu tô aqui do seu lado. Você escutou os sobreviventes? O ao... que, que é isso? Ah, pega tijolo aqui. Tem sobreviventes aí embaixo, né? Pega a arma já. É e essas, essas, essas coisas são boas, quebrar que a gente pode achar alguma coisa, né? Uma arma, você não precisa, já tem leandrão É, cara. mas a, as armas... Karma... Ah, cadê? Tem sobrevivente aqui, mas tá falando... Cadê? Você tiver dentro da ah, é estranho, cara, <laughs> era pra ter aqui Deixa eu ver a galera aí Eu acho que a quantidade maior de item que você pode pegar, acho que é 999 não. Tem para PS4? Sim, tem para PS4, cara Eu ouvi. Você ouviu, não ouviu? Uhum. O máximo de pedra que você falou, como é que é? Como é que esse cara conseguiu colocar um, um homem se a gente não consegue? Como assim? Tá vendo? O bonequinho dele é homem. O nosso é o menininho. Ainda. Ah, eu acho que ele já deve ter mudado. Não, mas dá pra mudar. Ué, essas madeiras caindo aí, a gente pode quebrar também? Não sei, eu vou quebrar aqui também, vamos lá. Só que como Pô, quem louco, ele velho. quebrou, como foi ele, né? Dá para pegar, ó. É dele, ó. É dele. Ah... Ó. Não é possível obter, tal, tal, tal. O cara não deixou nós pegar madeira, velho. O cara regulado, mano. Fala sério, negando madeira pros amigos. Ah, eu acho eu que já tudo, colocaram né? os Blue Blue lá, porque não tá... Não, não colocaram não. É. Não, não, eu acho que cada um tem que ajudar. Ó, oh, zumbi, zumbi, zumbi. Cadê? Ô, oh, eles estão dormindo, você é louco? Eu tô sem bala, cara. Vai logo um headshot. Eu vou ter que conseguir bala. Tem, tem como passar a bala Não, aqui. não tem. Vou ter que usar a bala aqui, cara. Ih, aqui, ó, vem cá, vem cá onde eu tô aqui, ó. eu Tem umas paradinhas de bala aqui, ó. se dá pra você pegar também, ó. Oh. Aqui, ó. Tem alguma coisa pra você Não, não aqui? tem, não tem. Ah, tinha uma. Pega, quebra, quebra, quebra. Vamos meter o sarrava aqui, vamos quebrar tudo aqui. <laughs> ah, vai que vai que cola. Caramba, velho, o que que tá caindo aí, cara? Nossa Tem que apertar X, eu tô pegando tudo Não tô nem vendo <laughs> O cara deve ter ficado puto comigo, hein Ih, Galera, não, deixa eu dar uma olhada aqui Como é que tá aqui Quando estiver farmando, metralha, coloca a mira na bolinha azul Que dá crítico Aqui, metralha, achei, achei os paradinhas Cadê? Azul. Vem comigo, vem comigo, vem comigo antes que ele Bora, bora Ah, já achei, olha lá Pode pegar, pode pegar já vou vi, lá. pega lá. Pega lá e já leva lá na coisa do, do, do jovem lá. Beleza, só pegou um, né? Peguei um só. Falta mais um. Vamos dar mais uma olhada aqui? Que aí a gente... Deixa eu ver se tem bala aqui. Normalmente tem bala aqui, mas não tem. Ai, aí tinha eu... bala aí. Nossa, eu peguei bala. <laughs> eu vou ver se eu acho aqui. Nossa. Deixa eu ver só. sacana. Vai, dá uma, dá uma farmada Não, não aí. tem. Ei, você. Bala, bala, bala. Eu preciso de bala, cara. acho que os que podem ter bala são... Eu não sei. Ó, oh, aqui não, aqui não. Opa. Aí, pega aí, ó. Aí deve ter alguma coisa boa. Aí vem um camarada aqui e destrói o baú. Aqui, pega aqui, ó. Pega aqui, pega aqui, ó. Eu acho que não aparece pra mim. Aqui onde... Não, não, eu não abri ainda não, pô. Ah, você tá. Abrir. Ah, veio, veio. Veio metal, metal, já ajuda. Ah. Nossa, zero de bala, cara. Onde? Não, não pegou não. Aqui, ó, cara. A minha filha achou bagulho azul aqui. Achou. Achei. Vamos lá, vamos lá na van do Zé Ruela agora, colocar lá. Vamos, eu achei mais um. Pode pegar, pode aí. pegar. O problema é que eu acho que não pode. Até oh, tem outra caverna aqui embaixo. Opa, bala. Opa, peguei meus dois. É, meus dois? Peguei? É. Eu achei mais um aí. Era pra. Ali, mais um ali, ó. Vai colocar já? Que Vai colocar você. já os itens? Eu tenho um aqui. Vou, vou colocar, vamos lá. Eu só me perdi onde que é, né? Mas tudo bem. É só ver o. Deixa eu ver como é que tá aqui o pessoal. Ah, quando você estiver farmando, dá aperta na bolinha azul que dá critical. Quer dizer, dá mais dano. Vou colocar aqui na van dele, aí você vem e coloca o outro. Ah, eu tô, eu tô, eu tô, eu tô me perdi É aquele van, pontinho de exclamação. Não, ah, eu já coloquei dois, cara. Ah, beleza. Ah, você colocou. Ah, tem que construir a defesa em redor da van agora, cara. Deposite o bloco necessário. Barará, barará. Material. E agora? Que construir. A gente tem que fazer? Ative a van. Não, não ative ela ainda. não. Ai, ai caramba nossa não deu não deu Meu tempo Deus. agora o agora vai vir os zumbis nossa velho burrice minha burrice nossa tá de brincadeira os caras deixou para fora mano Ô oh, caramba É, é por isso, é por isso que eu... Passar a faca. Mata mesmo, a faca, né? velho. Caraca, velho, agora o bicho pegou, hein. Passa a faca, eu tô só na espada. Iá! Vem cá pra fora aqui para que a gente pega eles e a gente não deixa... Deixa um construindo, deixa um construindo vamos defendendo. Deixar um construindo, galera, pelo menos um vai defender. Isso, ó, o cara já tá pondo um bote de. Eu jogo bombinha, sabe que você, se você apertar o RB. Você é, que vai no caso é as granadas, bom. né? As granadas, isso. Deixa eu ver se tem desse outro lado aqui algum zumbi. Cara, eu fiz tudo de metal aqui, o cara vai e põe a parte dos zumbis ali de madeira, cara. Cara, ajuda aí, mano. É, porque às vezes ele também não tinha. Não, né? mas. Ó, oh, o gordão, o gordão, o gordão. Nossa. Caraca, velho. Cadê eu tô aqui você? do lado. Ah, tá. Eu acho que a mira ela podia ser mais fácil. Eu acho que ela tá muito. Muito imprecisa, né? Ela podia focar em cima do zumbi, né? Ih, deu uma travadinha de Eu precisaria de alguém que construísse as, as defesas aqui, ó. É, aqui, ó. Sei. Você consegue construir defesa aqui onde é que eu tô? Ali onde é que tá? Você quer que eu coloque Isso. a barreira? Nossa, cara, eu tô sem munição nenhuma. É, no, coloca é, no chão. Coloca no chão aí, que daí aparece. Boa. Caraca. Ixi, sem munição. Problema é que aquela. Aquela... Bota. bota bota a faca. Problema é que aquela... Armadilha eu não tenho. Ah, entendi. Ah, o rapaz tá colocando aqui. Deixa eu ver se eu consigo pôr. Bom que tá acabando também. Ah, tá. Eu não tenho no piso aqui, ó, galera. Eu, no caso aqui, tá. ó, pra fazer a, a coisa, você vai apertar o B para editar e colocar piso. Só que eu não tenho armadilha. Eu só tenho parede. Ó, ah, vou ver se eu consigo. Digestante para ganhar. Eita! É, não tem mais. Foi tranquilo, é, foi mano. tranquilo. Galera, quem tá aí? Deixa eu ver. Vai na espada, metal, É Michone? É, Michone aqui, cara. Meu Deus do céu, cara. Olha, conseguimos. Caraca, velho. E agora? E agora? Foi vitória, como é que é? Bom, domínio, deposite o bug, Eu tenho que pegar mais bug lá Você não tem? No seu inventário, vê aí Vê aí, qual é aí? Isso Deposite Tô. Depositei Beleza, espera, se for pra ativar, a van não ativa não, espera aí Ative a van, não, não ativa não, vamos, vamos fazer tá, defesa Não, não, tranquilo Vamos fazer defesa Eita, caraca. Eu tô colocando tudo de metal, os caras tão colocando de madeira, cara. Isso que eu tô achando... Ah lá, cadê a porta, cara? Mano, os caras tão... Ele, o pessoal Não, ah, é, da... é, é complicado, galera. Você que tá, vai jogar esse jogo, joga com amigos. Porque, olha, os caras fechou tudo a van aqui, ó. Ah, pera aí, que eu vou abrir a porta pra Beleza, gente. já abri pera uma aqui. Não, já... É já... Aí... Aperta aí, Y. Craftar, craftar, vamos craftar, vamos craftar. Vou pegar item aqui pra gente fazer mais armadilha, cara. Craft, craft. <laughs> cara, eu tenho metal pra caramba. Eu tenho madeira pra caramba, só não tem metal, cara. Caramba, abri a porta, ainda no lugar errado. <laughs> Opa. Abri, abri de frente pro computador. Pô, os bichão já tão. Não, não bom. tão. Eu tô pegando bastante aqui. Porque se a gente ativar a van. Uhum. Aí ela vem, entendeu? Aham. Ó, sei agora, hein? Vixe, aqui, ó. O cara fe... ah, o... tá de brincadeira que o cara fez uma base ali em cima. Cadê? Tô aqui do seu lado. Aqui tem metal, aqui tem metal. Tem metal? Tem. Pegar tudo metal. Opa, deixa eu buscar uhum. aqui. Vamos ver o que a gente acha. Achei uns rabanetes aqui, uns negócios ainda. Nada a ver. <laughs> nada a ver, né? Galera, vamos ver aqui como é que tá a situação. Quem tá assistindo aí, ainda não deu o like? Já deu o like aí. Like metal. É Edson BR, tamo junto, é nós. Vamos lá, cara. Deixa eu ver aqui, eu preciso metal, a gente tá eu tô com metal pra caramba, cara. Eu vou tentar fazer as defesas lá e, e chamar os bichos. Só que eu tô sem, sem coisa, como é que chama, sem Oba. bala, cara. Bala, tá sem bala. Eu tô bala, sem cara. bala ainda. Vai nos aonde pede para você poder. Será que eu não consigo craftar e... bala? Aí, ah, mano, os caras ativou, oh, cara. cara eu tô lá, velho. Oh, pelo amor de Deus. Oh, eu tô aqui com você, não, eu tá sei, bom. mas os caras é fogo, cara. Por isso que é ruim jogar. Ué Defenda a, ba... Defenda a van, o cara fez uma puta de uma base aqui. Vamos lá, vamos. Colo... É, o cara já deve ter jogado já a partida já. Deixa eu ver que eu só tenho. Já... Deixa eu ver aqui. Ah, o cara já colocou bastante coisa, mais coisas que a gente já pegou em duas fases, entendeu? É, eu vou colocar aqui. É, eu coloquei bastante defesa aqui também. Só que eu tô em, o eu tô sem, ba... ué. O, o cara, esse cara que botou as defesas aqui, ele já deve ter jogado o jogo. É, é, é porque assim, é, o cara já deve estar tá no esquema já, né? Como é que tá a situação aí? Onde é que tá a, a van? A gente é. tem que defender, beleza. <laughs> até aí eu entendo. Aqui, pô, aqui tem uma para sobe aqui, ó, sobe a escadinha Onde? aqui, ó. Os caras se fizer escada com aí no... dentro da van? Não, não, aqui, ó. Eu caí com você aqui, ó. Vem cá, Vamos lá, gente, lá, vamos lá, vamos lá. Cá. Aí, vem. Vem. Eita. tá, pipoco. Aí, vem embora comigo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Quer ver se chegar aqui desse lado aqui, ó, mano? Aí, cadê você. Ah, beleza. Aqui? Só que a defesa devia vir desse lado aqui, cara. Jogo logo bomba. Ah, o jogo é bom, galera. O jogo é bom. Quem não tá jogando aí, é, os caras não sacaram o objetivo depois do jogo. Uh, não, cara. Eles, não... eles vão fazendo assim. É que nem assim. A defesa é fazer a base. Só que o correto é a gente craftar primeiro, né, o Jefferson? A gente craft, crafta primeiro os itens. Uhum. Depois a gente vai e ativa a van e tal. Porque, mano, não adianta nada. Você... Espera, é, espera. Né? Porque o cara vai craftar depois. Depois pega não, vamos fazer de qualquer jeito, né? Será que vai ter algum modo pvp? Ah, player contra player mais o como é que fala? Sistema aí de, de defesa? Eu creio que sim, cara. Eu, eu acho que é um jogo que tem potencial. Sabe por quê? Porque tipo assim para não deixar repetitivo, né? Isso, eu tô com zero bala, cara. Acabou. É isso. Cadê você que oh. tá aqui? Peraí, que eu vou. Deixa eu... Deixa eu ver o que dá pra fazer. É, não aqui. dá. Eu não sei se dá pra craftar bala. Não, peraí, que eu vou. Bala. Dá pra craftar? Não, não. Olha, fica aí. Fica aqui perto de mim. Você tá aqui oh. perto de mim? Ah, é show, aí, show, tá aí, show, aí. show. Agora sim. Hã? Ah. Ah, dá para dar munição então Aí a gente vai aprendendo Cadê o zumbi? Acabou? 39 segundos Cadê os caras? Os caras... Acabou. Aí para você fazer isso, metralha Você aperta select Ah, entendi Aí vem passando... Aí vai aparecer Aí depois joga no chão, larga Será ah. que o zumbi entrou? Não? Não entrou, não. 10 segundos. 5. Eu vou só na espada. Uau. Show! Cara, você ganhou o distintivo de combate bronze, cara. Bronze ainda, velho? Isso aí. É. A gente pode depois fazer de novo pra tentar levantar a pontuação e tal. Ô Jefferson, eu não sou careca não, cara. Eu tenho cabelo, tá? Respeito. <laughs> Vamos lá. Olha lá, ó. Domínio e o Consegui um bronze só, cara. Vamos ver quanto que nós subiu. Os metralheiros. Tá bom, eu ainda fui o que fiz menos pontos ali ainda. Ah, ganhei um ponto de habilidade. Acho que eu. Dois pontos de habilidade aí sim.